Vai embora, eu quero dormir. Posso falar uma coisa? Eu quero dormir. Eu tô dando assim hoje, eu juro por Jesus. Olha aqui, cadê essa boiadeira fitness? Eu quero dormir. Não. Uma semana sem. Hoje nós vai fazer o quê? Nós vai beber? Não. Não, vai descer, né? Ana Flávia, me deixa dormir. Vou ganhar um biquíni. Virou hashtag boiadeira fitness, já criei aqui.